Noites e mais noites de sono foram perdidas. Só que ao invés de desanimar, ela ficava cada vez mais forte. O tempo passou, eu fui crescendo, ficando cada vez mais parecida com ela. Passava o seu batom, colocava os seus sapatos. Queria ser linda e boa como minha mãe. Certas vezes, achei que ela não me entendia muito bem. Mas com o passar do tempo, eu percebi. Ela sempre quis o melhor para mim. E foi ela quem me ensinou o real sentido da palavra amor. Obrigada, mãe. Chegou a vez de mostrar tudo o que eu aprendi com você.